Céu. Morri. Obrigado aqui. Tá. 4-8. É o Bates. Aqui, ó. Vai ressar. Consegue me ressar agora. Me ressar a Raze é ali, ó. Você não matará meus aliados! Essa é um inimigo. Boa, fala agora! A mina joga, velho. Caralho! Volta. Teu cu, filha! Nossa, que esse lindo que.